ao BeSisluxe em Portugal e hoje eu estou aqui na Garrett, uma tradicional pastelaria da região aqui do Estoril, fundada na década de 1930. E aqui eu te apresento essas delícias aqui da pastelaria, todas com fabricação própria. O tradicional pastel de nata, as maravilhas, uma massa folhada recheada com creme de ovos e o bolo rei, o tradicional bolo rei, que aqui na Garrett é fabricado durante todo o ano. No episódio de hoje nós vamos mostrar as histórias daqui da região do Estoril, as personalidades ilustres, os monarcas e os exilados que viveram ou passaram por aqui durante a Segunda Guerra Mundial. Mas antes de iniciar o nosso percurso, eu vou tomar o meu delicioso cappuccino. O Espaço Memória dos Exílios ocupa o segundo andar do prédio modernista construído para ser sede do Correio de Estoril. O Estoril representou um lugar de refúgio para muitos exilados e ilustres durante os conflitos europeus, especialmente durante a Segunda Guerra Mundial. E em 1999 foi criado este espaço para preservar essas memórias aqui da região. O acervo é formado por fotografias, objetos e documentos, como as fichas que os hotéis da época enviavam para a polícia política do regime. Uma das preciosidades aqui do acervo é a documentação relativa à família Rosenthal, que mostra a perseguição nazista sofrida pelos judeus nos anos de 1930 e 40. Outra pessoa que encontramos aqui é Saint-Exupéry, que esteve aqui na região. Saint-Exupéry é o famoso autor do livro Pequeno Príncipe, aqui em Portugal conhecido como o Príncipezinho, e que foi um ilustre refugiado da Segunda Guerra Mundial. Durante a sua estadia aqui no Estoril, ele escreveu o pequeno livro Carta a um Refém, onde relata o cotidiano dos refugiados, sempre em busca de uma boa noitada no Cassino do Estoril para comprar uma passagem de avião ou um bilhete a bordo do navio para retornar para casa. Vinícius de Moraes também se refugiou aqui no Estoril. Em 1938, o poeta ganhou uma bolsa para estudar língua e literatura na Universidade de Oxford, em Londres. Com a Segunda Guerra Mundial, o poeta resolveu retornar ao Brasil e, em companhia de sua esposa Tati e também do ilustre Oswald de Andrade, passou um tempo aqui hospedado no Hotel Paris à espera do navio de regresso. E foi durante esse período que escreveu uma de suas obras poéticas mais famosas, o Soneto de Fidelidade. Durante a Segunda Guerra Mundial, o espião Ian Fleming, famoso criador do Agente 007, também refugiou-se aqui na região. Ele hospedou-se no Hotel Palácio e foi frequentador assíduo do Cassino do Estoril, locais que visitaremos a seguir. E este é o famoso Cassino do Estoril, o maior cassino da Europa. Inaugurado na década de 1930, o cassino oferece atividades que vão muito além da extensa sala de jogos. Aqui você é convidado a visitar o restaurante Estoril Mandarim, a galeria de arte e o excêntrico Salão Preto e Prata, a grande sala de espetáculos da região. E aqui é a sala de jogos clássicos, como roleta, pôquer. Antigamente, antes da expansão do cassino, em 1968, aqui funcionava a sala de jogos tradicionais. Se repararmos aqui na parte de trás, essa parte arredondada aqui da arquitetura, aqui funcionava o antigo palco de espetáculos do cassino. Vamos agora na sala VIP. E esta é a sala VIP dos jogos clássicos aqui do cassino. Nesta sala, Ian Fleming conviveu assiduamente ao lado de Dusko Popov, um homem elegante, bonito, extremamente charmoso, que foi o grande inspirador da criação do Agente 007. E este ambiente de jogos aqui do cassino foi o grande motivador da criação da obra de Ian Fleming, conhecida como 007 Cassino Royale. O cassino também possui uma galeria de arte. Esta é uma das galerias mais prestigiadas e a segunda mais antiga de Portugal, com exposições permanentes de pintura e escultura. Estamos agora no exuberante Salão Preto e Prata, o cartão postal do Cassino Estoril e palco de diversos shows nacionais e internacionais. O edifício do Cassino do Estoril também abriga o famoso restaurante Estoril Mandarim. Ao entrarmos aqui no restaurante, é fácil nós percebermos o requinte do lugar. E eu chamo a sua atenção para a talha dourada das paredes, minuciosamente trabalhada com folhas de ouro à mão. Chamo também a sua atenção para os detalhes minuciosos da composição da mesa. Tudo é muito bem pensado, tudo é muito bem trabalhado. O restaurante Estoril Mandarim oferece a arte da gastronomia cantonesa. É considerado um dos melhores restaurantes chineses da Europa e um dos mais luxuosos do mundo. O Mandarim também oferece várias salas como essa aqui, salas reservadas para eventos familiares ou corporativos, em um ambiente totalmente diferenciado. Como vocês podem perceber aqui, a dedicação, a exclusividade, os pormenores de uma mesa bem posta, de um local aconchegante e bem decorado. Chegamos aqui agora no Hotel Palácio, aqui no Estoril, para conversar com o senhor José Diogo, concierge do hotel há 57 anos e que conhece tudo da história desde a época da Segunda Guerra Mundial até a atualidade. O hotel, inclusive, hoje ainda recebe membros da monarquia. Vamos entrar, conhecer o senhor José Diogo e escutar dele as histórias lindas que esse lugar tem para contar. Boa tarde. Olá, boa tarde, senhor José Diogo, tudo bem? Prazer, muito obrigada por nos receber. Eu tenho muito gosto em recebê-los. Temos aqui o hall do hotel. Magnífico, né? Depois temos aqui a galeria do fundador e temos ali a galeria dos reis e celebridades. A galeria do fundador vai nos contar a história da fundação do hotel. Da fundação, exatamente. Então vamos para lá primeiro. Vamos para lá, sim, senhor. Vamos. Vamos neste momento entrar na galeria do fundador. Temos aqui o Sr. Fausto Figueiredo, que é o fundador do hotel. Não só o hotel, como o casino também. Qual foi o ano de construção do hotel? Abriu as portas em 30 de agosto de 1930. Portugal era um país neutro durante a Segunda Guerra Mundial. Muitas personalidades, muitos ilustres, monarcas e também espiões vinham aqui para Portugal. Ian Fleming, que também era um espião, exatamente, e Dusko Popov, eles hospedaram aqui no hotel. Aqui no hotel, para fazer espionagem, para dar informação, não só aos alemães, e também dar informações para a América. Então, essas são as fichas de registro do hotel, exatamente, de Dusko Popov durante as vezes que aqui ele ficou hospedado. Exatamente. Temos aqui o Sr. Presidente do Brasil, Fernando Henrique. Teve mais que uma, duas ou três vezes cá no hotel. E uma curiosidade que eu queria deixar aqui registrada é a participação do senhor José Diogo em um filme do 007 que foi gravado aqui no Hotel Palácio do Estoril. Qual foi o filme, senhor José Diogo? 007 ao serviço do Estado. Aqui no carro no Aston Martin está a chegar o James Bond aqui. Quando entra no hotel, eu estou aqui para entregar a chave do quarto. E agora nós vamos para a galeria real do outro lado aqui do saguão do hotel. Nós vamos encontrar aqui de interessante, senhor José Diogo? Para começar, temos aqui o príncipe Rainier, a Grace Kelly, esposa, e temos a Rainha Vitória. Temos aqui a filha do rei de Itália. Então foi o casamento da filha do rei Humberto, de Itália, exatamente, com o filho do rei da Iugoslávia. Do rei da Iugoslávia, exatamente. Que aconteceu aqui, neste salão. Nesta sala. Aqui temos o João Carlos, o irmão da princesa. E este foi o salão onde foi realizado os casamentos. Os dois casamentos reais. Os dois casamentos reais. E esse então é o famoso bar dos espiões aqui do hotel. E qual a curiosidade que nós temos aqui? A curiosidade é que habitualmente sentava aqui nesta mesa o Ian Fleming e o Dusko Popov. E daqui tiravam muita informação. E daqui iam para o casino e dali é que sabiam ainda mais informações como é que estava a guerra na altura. Qual é a janela, a sacada do quarto do James Bond? É aquela onde diz Hotel Palácio. Então agora nós vamos lá para conhecer a suíte onde foi gravado o filme 007 ao serviço de Sua Majestade. Aqui na porta do Hotel Palácio, eu aproveito para agradecer o seu José Diogo por nos ter recebido tão bem. Se você tiver oportunidade, hospede-se aqui no Hotel Palácio. Também conheço o senhor José Diogo, que tem um arquivo riquíssimo de histórias para poder contar ao longo aí desses 100 anos, né, senhor José Diogo? Muito obrigada por nos ter recebido. Muito obrigado, o prazer foi todo meu. Muito obrigada, sim. E obrigada pela sua companhia e espero por você em nosso próximo episódio.